Notícias do Democrata é sobre o impasse dos salários em atraso, né? A diretoria do clube reuniu a imprensa no estádio José Mamudiabas para comunicar o pagamento parcial dos vencimentos que estão atrasados. Alessandra Garcia e Flávio Mota trazem os detalhes. Os atrasos salariais da equipe técnica e dos jogadores do Democrata foi motivo de protesto pelo grupo, mesmo após ganhar por 4 a 2 em cima da equipe do Vitória do Estado do Espírito Santo. Na última segunda-feira, o time se manteve em silêncio sem falar com os jornalistas após o fim da partida. Nessa quinta-feira, o técnico Paulo César Chardong quebrou o silêncio e participou de uma coletiva de imprensa para esclarecer o que ficou combinado entre a diretoria do clube e o grupo. Fez uma reunião com o grupo, tudo, foi sanado grande parte né, do que tinha para trás. É, tem uma situação, uma pontinha que está ficando, que vai ser acertado para frente. Eu sou, eu sou um cara que eu estou aqui há quatro anos, é, isso nunca aconteceu, né, posso falar bem isso aí. Para trás eu não posso falar, posso falar enquanto eu estou aqui. E foi isso que eu passei para o grupo. Automaticamente, essa parte financeira, parte de dinheiro é individual. É, cada um sabe né, que aperta o calo no sapato. Né? Então, aí uns um sentem mais, outros sentem menos. Né? O treinador ainda disse que o impasse administrativo interferiu no desempenho dos atletas no primeiro tempo do último jogo. Mas na etapa complementar... O grupo retomou o foco e foi para cima em busca do resultado. Postura que a Pantera tem adotado desde o início do campeonato, conforme o técnico. Paulo César Chardong ainda destacou a importância da torcida para a sequência nas vitórias. O que a gente não deixa de fazer é trabalhar. A gente trabalha normal, corre atrás. Eu sei que o Edivaldo está correndo atrás. Aí. É, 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 quando eu, falo, eu falo assim que eu, eu acredito que vai ser sanado tudo porque eu estou aqui há quatro anos e nunca aconteceu. Passo isso para o grupo, passo isso para os jogadores e ontem foi muito positiva essa reunião que a gente teve. É, é, vai ser sanado aí. Hoje, por exemplo, a gente está viajando, hoje ainda vai estar tá caindo. Dinheiro na conta de todo mundo aí, né, para poder estar tá organizando as coisas. Com as questões salariais parcialmente resolvidas, o Democrata viajou na manhã dessa quinta-feira para a cidade de São João Del Rey, onde busca a primeira vitória na casa do adversário, o Atlético. E isso pela 12 rodada do grupo A6 da Série D. E algumas mudanças já foram anunciadas, como a ida dos jogadores Gabriel Marques, o GB, e também o David Jeffer para o futebol internacional. O GB está indo para a Arábia Saudita, o David também está de saída, está indo para o futebol do Kuwait, né, então essas, essas propostas de fora do país já vem com cláusula, né, não tem como a gente segurar e a gente vai buscar agora no mercado aqui aquelas, aquelas reforços pontuais é, é, para a gente estar tá fazendo aí, quando chegar o mata-mata está -mata, todo mundo já adaptado ao sistema de jogo, adaptado aqui para a gente fazer é, grandes resultados aí e por que não sonhar com acesso.